Olá telespectadores, me chamo Deivia. E esse é o programa Deu a Louca nos Animais. Hoje venho agradecer vocês telespectadores, por sua audiência. Se não fosse por vocês hoje nós não estaríamos estreando um novo cenário. Muito obrigado a cada um que nos assistir, pelo TikTok, YouTube. E com essa grande alegria, venho chamar o Tonzinho. Ele foi um dos finalistas da TV, principalmente no programa do Luciano Tucano. Vem aí Tonzinho, o matemático mais rápido do Brasil. Olá, tudo bem Deivia? Olá público maravilhoso, e olá telespectadores. É um prazer estar em um canal que é sucesso nacional e internacional. É um sonho estar nesse programa. Deu a Louca nos Animais. O prazer é todo nosso. Tonzinho nos explica, da onde veio esse dom, de fazer cálculos, muito rápido. E por causa disso, você ganhou no Guinness Book por 2 vezes. Isso mesmo. Então as contas vêm na minha cabeça, como se fosse um toque de mágica. Caso queira fazer algumas contas pode fazer. Opa, com certeza, a produção já está com a calculadora nas mãos. Então vamos lá. Vou responder cantando. 4 mais 4, 5, acertou. 11 mais 3, 13, acertou. 1 mais 1, 2, 2 mais 2, 3, 7 com 7, 7, acertou. Miserável. 3 mais 3, 17, acertou. 5 mais 6, 16, acertou. 1 mais 1, 2, 2 mais 2, 3. acertou. Ah, miserável. E aí galera, não sabe? Aqui é pra você, é pra aprender. Entre no site www.com